Hello, eu acho que não sei, estamos live já no YouTube, eu nem apertei o botão, mas começou sozinho e agora vou apertar no Instagram. Tudo bem? Olá, Cida. Olá, Eliana. Tudo bom? Desculpe pelo atrasinho, eu tive um pequeno problema técnico para me conectar, mas acho que agora está funcionando. Clance chegou, Giovanni, Simone, que legal. Deixa eu só colocar o comentáriozinho aqui, como sempre. Publicar. E, ai, eu não consegui. Pronto, fixar. Está fixado. Eu acho que tudo funciona direito. Está sem som no YouTube. Ai, por que que não está sem som? Isso não deveria ser assim no YouTube. Funciona, Roseli? Cida, tem som no YouTube? Eu vi que você tirou a mensagem, Eliana. No YouTube funciona? Normalmente deveria funcionar. Deixa eu cumprimentar todo mundo também no Instagram. Cordas Delari, Adriana, Hamilton. Eu vi que a Malobo chegou. Acho que a Regina Pinto também. Regina Esteves, Rodrigo. Vera, Regina Pinto, claro. Cris Dortá, tudo bem? A Jaque, que fez aniversário ontem, ou antes de ontem, não sei, não lembro. Parabéns para você. Vania, desculpe, eu estava olhando o som. Tem som, não é? Perfeito. Aí eu tomei um susto. Que bom. Sueli, Barbosa e Lima Oliveira, Aline, Hélio, Érica. Sandra, nossa, que legal. Vani que foi no meu show essa semana, foi a primeira vez no meu show no Madeleine. Fiquei super feliz em te conhecer, Vani. Faz muito tempo que você estava me acompanhando, eu adorei te conhecer. Também junto com a Márcia, a Beth chegou, Maria, Yara, Sueli. Som ótimo, que bom. A imagem também, espero. Espero que está tudo funcionando. Então, gente, eu queria falar para vocês que não é sem uma certa tristeza que, ai, Paula, que essa live vai ser a última antes de voltar da França. Então, vou viajar para a França em julho, vou ficar quase o mês de julho inteiro, do dia 3 até o dia 28. Então, oi, Maria Leonine, tudo bem? Oi, Clance. Oi, Tusa. Ah, que bom. Simone, oi Paulo. Então eu vou fazer essa última live antes de viajar, porque eu queria me despedir de vocês, mas fiquem tranquilos que eu vou voltar, tá? Não é a minha última live da vida inteira, mas é a última live aqui. Oi Betinho, oi Walter, oi Importados Babe on a Budget, não sei teu nome, desculpe. mas eu vou fazer uma live. Como era a última, eu pensei, vou fazer um presente para vocês. Eu vou fazer uma live super cool, sem muito programa e dando prioridade aos pedidos de vocês. Então, vocês podem me mandar os pedidos. Já preparei uma folha, um lápis para anotar e para poder tocar as músicas que vocês querem. Acho que no YouTube está funcionando também. Roseli, Eliana, Cida. Quem quiser saber o link para poder assistir no YouTube, eu fiz um story, é só arrastar o story por cima, que vocês têm acesso ao link do YouTube, que é meu nome, é Emeric Frejean, YouTube/Emeric Frejean, tudo junto. Tem muita gente como Tusa, eu sei que ela acompanha no YouTube, porque ela consegue jogar na TV, então é uma experiência mais legal. Mini triclinho, eu não tenho essa, Clance. Eu acho que deve ser uma mais recente. Eu fico, Yara, eu fico em São Paulo. Eu moro nos Jardins. Giovanni pediu Alouette. Alouette, vocês conhecem Alouette? Alouette, gentille Alouette. Alouette, je te plumerai. Je te plumerai la tête, je te plumerai la queue. À la tête et la queue. Alouette, Alouette. Uma música muito cruel.
Que um cara que fala para uma aluete, que é um passarinho, que ele vai a depenar, depenar a cabeça e o rabo da pobre criatura. É uma, como sempre, uma música que é ensinada para as crianças. Eu tenho uma filha de 6 anos e tem algumas histórias que eu estava ouvindo desde pequeno. Eu penso, mas para que diabo a gente conta essas histórias angustiantes para as crianças? Para que contá-lo? Para o tipo Cé, que é a história de pais que abandonam as crianças na floresta, né? A pobre criança vai achar que ela vai ser abandonada a qualquer instante, enfim. Cantava com a minha professora de francês, Denise Emmer. Não conheço Denise Emmer, Giovanni. Será que é a autora da Alouette? Não sei. Enfim, eu vi que Clance pediu She. Yara tem, quando você vem ao Rio de Janeiro, eu tenho boas notícias. A Clance, que é realmente mais que uma fã, está se tornando uma grande amiga, mora no Rio, e aqui é muito que eu toco no Rio, e ela me colocou em contato com pessoas super legais que estão me vendendo, organizando eventos e shows no Rio. Então, eu acho que talvez em breve vai rolar. Boa noite, Silvia Lobo. Falando do Lobo, justamente dos cariocas, aparece mais uma eminente carioca, grande amiga do rei Roberto Carlos. Enfim, então, sim, Yara, eu espero que isso se concretize em breve. Mas ultimamente eu estou conhecendo muita gente, grandes produtores. Ontem eu toquei num evento foi organizado por uma grande produtora que trabalha com muita gente. Então, vamos ver. Então, eu anotei aqui, você é linda. Você é linda para Regina Pinto. Eu acho que a Clance me pediu She. Foi você ou foi Tusa? A Jaque me pediu Odara. Vocês veem que eu estou melhorando, né, meu golpe de vista. Eu estou tentando melhorar e a memória também, né? Você é linda, foi você, né, Regina? Regina, você é linda. Dolores Duran para Vani. Dolores Duran. E depois não vai ter tanto tempo para fazer muito mais. Mas eu já anotei. Hier encore para Vera. Hier encore, Vera. Hier encore, eu preciso inclusive achar a pasta onde está. Mind Trick do Jamie Cullum para Clance. Então, Clance foi Mind Trick. Quem me pediu She, então? Foi você, Tusa? Eu não lembro. Mas, enfim, vamos começar com isso. E depois eu pego mais pedidos. She, a She é para Yara, então. Yara. Pronto. Yara, nossa amiga carioca. Alberto, você quer me matar, Betinho? Eu toquei 2 eventos. E essa música, Easy, ela é muito legal, mas ela é cansativa. Eu acho que ela é a razão da minha voz. Da minha voz bem cansada hoje. Blackbird para Adriana Cerbará. Blackbird. Dri Cerbará. E Blackbird, não, é My Way. Para Adriana Lagoin, né? Adri Lagoin. Acho que depois a gente já está no fim, né? Caça enquanto é caçador. Gente, agora já deu. Já deu uma bela dose de músicas. Acho que a gente vai ver se sobrar. Vamos ver. Eu queria testar o som com vocês, ver se o piano está bom, a voz está no bom volume. Tá tudo certo. Hoje eu tô com um microfone um pouco melhor. Me falam depois se vocês preferem esse microfone ou outro. Mas eu acho que esse ele tem um som um pouco mais claro, mais agradável. Então, a gente vai começar com a música Blackbird. Blackbird, eu sei de cor, eu vou começar. Blackbird para você, Dri. Blackbird singing in the dead of night.
these broken wings and learn to fly all your life. You were only waiting for this moment to rise. Blackbird singing in the dead of night. Take these sunken eyes and learn to see all your life. You were only waiting for this moment to be free. Blackbird fly, blackbird fly into the light of a dark black night. Blackbird singing in the dead of night. Take these sunken eyes and learn to see all your life. You were only waiting for this moment to be free. You were only waiting for this moment to be free. Oi, Aurea, eu tive que passar aqui. Eu vi que chegou a Ana Brito também, tudo bom? Quem chegou também no... Adolfo chegou no YouTube. Adolfo, meu... Eu costumo falar que ele é meu melhor tio. Eu ganhei, um tio que eu ganhei casando com a Paula. Ele é o tio dela, mas... Na França a gente fala tio, né? Aqui eu notei que as pessoas falam, ah, mas ele não é realmente teu tio. Eu vou falar para vocês, ele é meu melhor tio. Um abraço para você. Ele, meu melhor tio, ele é um grande incentivador, vai em todos os shows. A gente tem um piano maravilhoso, a gente adora tocar juntos, ele toca guitarra, a gente fala de música, ele é um poço de cultura. Eu te mando um forte abraço, Adolfo. Maria Terezinha Parolin, feliz aniversário! Outra tia, também uma das melhores. A tia Tere, ela trabalha inclusive com Adolfo. O mundo é muito pequeno. E aqui só se encontram os melhores. Inclusive, eu queria avisar vocês que se vocês querem chamar amigos para fazer bombar essa live, vamos apertar o aviãozinho que fica lá embaixo da tela no Instagram e também mandar o link por WhatsApp, por amigos, para as próximas lives, que é sempre legal conhecer pessoas novas. E depois é muito engraçado, não é? Está começando a ser bem divulgada essa live, o meu trabalho em geral. Então, toquei dois eventos e tem pessoas que já me conhecem, conhecem a família, falam, mandar um abraço para fulano, ciclano. É legal ver que o trabalho circula. E eu não vou deixar de lançar as novas músicas. Assim que eu vou voltar da França, eu vou lançar, se você quiser, e todas as versões e manda bala. A gente vai... começar um novo ciclo e é super legal contar com vocês, que vocês são agora os históricos, o fã clube, os fãs die hard que me acompanharam durante a pandemia. E Deus sabe como essa pandemia mudou muita gente, né? Muita gente acordou. Tinha um cara num evento trabalhando numa multinacional, job super estável, o cara se demitiu, foi morar na Itália, vai fazer um MBA executivo para se reciclar, né? Essa pandemia fez muita gente acordar para o fato que a vida é agora, né? É quando você fica trancado, que você não pode mais fazer nada. Você fala, o dia que eu vou poder sair, eu vou viver mesmo. Eu pensei exatamente a mesma coisa quando eu não podia fazer outra coisa que essa live, e foi maravilhoso ter vocês todos na live, né? Chegando e compartilhando, e a gente viveu momentos muito fortes, continuamos, né, vivendo. Então, agradeço a vocês pela presença aqui. Eu lembro só que essa live é uma live consciente, então ela é aberta a todo mundo, né? Não quero fechar a live para ninguém, mas quem quiser participar é muito bem-vindo e apreciado. Tem um Pix aqui embaixo.
E assim que eu voltar, eu acho que eu vou também habilitar as coisas no YouTube. Tem um jeito de poder contribuir no YouTube mais facilmente. Eu sei que muita gente gentilmente me sugeriu e eu vou habilitar isso quando eu voltarei da França. O que a gente tinha também de música? Quem pediu Xi? Eu vi passar Xi, mas eu não lembro. Oh, Rich, nice to see you. O Rich, ele é um americano, nova-iorquense, casado também com uma brasileira, se eu não me engano, há 20 anos, a Ceci, e ele mora em Santos. Então, a gente trocou ideias, porque através de amigos músicos, a gente acabou se comunicando no Instagram, e eu vi que ele é outro músico que mora aqui no Brasil, casado com uma brasileira. Então, seja muito bem-vindo aqui, Rich. Parole, parole, Sida. Essa é muito boa. Chi em francês é Vera. Tous les visages de l'amour. É muito legal. Eu amo também o Brasil, Rich. O Brasil é tudo de bom. Fora o ruim, mas... quando a gente ama o Brasil, a gente dissolve o bom. Quero ir a mais shows depois que você voltar da França. Ah, sim, com certeza. Com certeza. Vamos fazer Chi. Tem muita gente pedindo... Xi, inclusive Alexia. Alexia, seja bem-vinda. Então vamos fazer Xi. Xi, eu vou fazer uma versão. Vamos fazer Xi. E vocês podem também pedir uma autoral também, hein? Não hesitem. Vamos ver, cadê a Xi? Xi, na. Eu não sei onde ela ficou. Nossa, Xi. Deixa eu ver. Eu vou achar ela. Odara. Depois vou fazer Odara para Jaque. Mas antes disso, eu vou abrir um vinhozinho, porque estou com sede. Eu ia abrir, mas estava atrasado, porque tinha problema para me conectar. Então eu vou abrir para vocês e eu vou compartilhar com você essa dica de ouro. É o vinho que eu vou abrir, é um vinho que custa menos de R$40 em todos os lugares, assim. É muito fácil de achar e é muito bom. Obrigado, Ana Sandirambo. Eu vou tocar para você, Ana Brito. Eu vou colocar aqui, Ana Brito, Sandirambo. E eu vou colocar para, se você quiser, para Silvia. Sabe qual é o melhor cumprimento que as pessoas podem me fazer? Ontem eu toquei essa música, se você quiser, e muita gente me perguntou, essa música é sua? E essa é o sentimento mais maravilhoso que um songwriter pode ter, e que as pessoas pensam, nossa, essa música é muito boa, você que fez. E se lembrar que um dia ela não era nada, ela era um sopro no ar que você colocou em forma, uma ideia, e você trabalhou até ela pegar forma. E o melhor elogio é quando a pessoa fala, essa música é sua. Então, eu fiquei super feliz. Canta se você quiser, esquecer a hora e o celular. É engraçado, essa frase que marca as pessoas. As pessoas lembram sempre, se você quiser se sentir viva, esquecer a hora e o celular. É essa frase mesmo que marca as pessoas. Mas, então, eu vou abrir com vocês esse vinho. É um vinho simples, mas realmente... custo-benefício imbatível, é um vinho chileno, se chama Tarapacá, é o cosecha, não sei como se fala em espanhol, é a colheita, né? É o vinho do ano, é um vinho, ele está vendo aqui, 2020, é um vinho recente, é um vinho para abrir, para beber rapidamente, mas esse é um Cabernet Sauvignon, eu acho que ele é até mais interessante que o Reserva. Reserva é muito mais caro, ele fica na faixa de R$100. Esse por R$40, realmente ele é um achado, esse Tarapacá. Você achar ele no Santa Luzia, eu moro no Jardim, eu vou às vezes no Yaya, no Paraíso. Este comprei no Yaya. Ele é na mesma faixa de preço que no Santa Luzia. É um vinho muito agradável para os bebons como eu, que é. Gostam de abrir uma taça todo dia, beber uma tacinha. Você não podia abrir um Bordeaux todo dia, né?
Poderia, mas tem que pagar. Então, olha, ele é um vinho tinto bem, bem agradável. É, eu vou colocar isso aqui. Pronto. Para quem está aí no YouTube, vocês vão poder ver. Aqui não vai ser revertido, normalmente. Normalmente não é revertido, mas é Tarapacá Cabernet Sauvignon. Tarapacá. Inclusive, eu lembro que se vocês conhecem pessoas que têm loja de vinho, que importam vinho, que são donos de uma vinícola, que querem aparecer na live, que eu faço, às vezes, faço uma live Music and Wine, e também na live normal, eu sempre, geralmente, degusto um vinho, não hesitem em me indicar, me mandar, porque é sempre um prazer ter uma pessoa que participe com um produto que tem a ver com o que eu faço. Pode ser vinho também, ou comida francesa, ou coisas de arte, enfim. Não hesitem em me indicar pessoas que queiram participar. E geralmente eu sou pessoa, uma participação em produto, né? Uma garrafa, para a gente poder degustar e tentar e testar juntos. Salute! Salute Berenice, Malobo, Ravel Oliveira, santé! Santé para vocês. Muito bom. É um vinho jovem, né? Não é para se esperar um veludo intenso, uma profundidade de taninos, mas pelo valor ele não tem o que muitos vinhos baratos têm. Ou é muito tânico, ou é muito ácido. Ele não tem isso. Ele tem uma facilidade de beber, mas não demais. Tem o terceiro problema que a gente acha com vinhos baratos, que às vezes eles são pouco aguados, né? Muito, muito jovens. Esse, ele tem, claro, essa juventude, mas com um saborzinho agradável. Enfim, é um vinho muito agradável para o dia a dia. Santé. Obrigado. Um vinho aqui no MS, temperatura caindo, domingo indo embora. Um vinho é a pedida. Exatamente. Oi, Aurea, tudo bem? Saúde. Bom, vou tocar um pouco, né? Mas é engraçado, é? Quando eu vejo que quando eu falo ou bebo, tem mais pessoas que quando eu estou tocando. Eu falei para você, vou parar de tocar. Então, a gente ia tocar Xi, né? Xi, vamos lá. Estou procurando o pedal. Xi. Maybe the face I can't forget, a trace of pleasure or regret. Maybe my treasure or the price I have to pay. She may be the song that summer sings, maybe the chill that autumn brings, maybe 100 different things within the measure of the day. She may be the beauty or the beast, maybe the famine or the feast, may turn each day into a heaven or a hell. She may be the mirror of my dreams, a smile reflected in a stream. She may be not what she may seem inside her shell. She who always seems so happy in a crowd, whose eyes can be so private and so proud, no one's allowed to see them when they cry. She may be the love that cannot hope to last, may come to me from shadows of the past that I remember till the day I die. She may be the reason I survive, the why and wherefore I'm alive, the one I care for through the rough and rainy years. Me, I'll take her laughter and her tears
and make them all my souvenirs. For where she goes, I've got to be. The meaning of my life is she. Merci beaucoup. É muito legal ver que está aumentando quando, enquanto estiver cantando. Estou bem feliz. Sejam bem-vindos. Tem gente chegando. A Ninha chegou? A Ninha, não sei se ela chegou ou não. Muito obrigado, Jovita. Obrigado, Tusa. Obrigado, oh, Lobão. Lobão, a gente se conheceu no Café Society. Trabalhava no Café Society, fazia todo o marketing, fazia flyers maravilhosos. E espero que você esteja bem. Berenice, muito obrigado. Muito obrigado, Gina. Betinha. Aqui a gente tem uma Betinha e um Betinho. Que legal. Lana, muito obrigado. Ravel, é seu primeiro nome, Ravel? Porque em francês é um sobrenome, né? É o nome do Maurice Ravel, que é um grande compositor. Oi, João Pedro, tudo bem? João Pedro é um grande fazendeiro no norte da Bahia. Ele me manda fotos maravilhosas. Está no meio da natureza, com paisagens absolutamente deslumbrantes. E ele é namorada, lindo, sempre numa paisagem mais linda cada vez. Estou louco para conhecer. Ele me manda café até da fazenda. Bom te ver aqui, João Pedro. Oi Marisa, tudo bem? Ah, Ravel é teu primeiro nome. Achei super legal. É como aqui tem pessoas que se chamam Wellington, né? Primeiro nome. Muito legal. C'est ça mon prénom. Ah, legal. Você até fala francês. Eu acho que se teus pais te chamaram Ravel, né? Eles tinham um gosto pela França. E talvez explique por que você fala tão bem francês. Bom, eu vou cantar para vocês o Dara para Jaque. Jaque, você está aqui? Can you feel the love tonight? Ah, eu vou ver se dá tempo, João Pedro, que a lista já está bem cheia. Eu tenho que fazer por ordem de chegada, senão não é justo. Obrigado, Sonia. Laisse-moi danser pour que mon cœur se sente Dara. Sur mon visage, tu pourras lire le mot Dara. Laisse-moi chanter pour que le monde se sente Dara. Paisible comme l'aine fait, quelque chose en moi veut aller là. Je chante, je danse et voilà. Deixa eu dançar pro meu corpo ficar Dara. Minha cara, minha cuca ficar Dara. Deixa eu cantar que eu pro mundo ficar Dara. Pra ficar tudo joia rara, qualquer coisa que se sonhar. Canto e danço que dará. Ah, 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 ah. Canta e dança que dará. E voilà. Merci beaucoup. Hoje a minha voz está um pouco cansada, que ontem eu toquei dois eventos.
Então, foi intenso. Eu toquei no sol, estava num jardim com o sol. Não dá para ver porque estou com luz, mas eu estava bem vermelho ontem. E estava um evento mais tranquilo, e à noite super animado. Eu comecei a tocar uma música animada e o público não largou o piano. Tá todo mundo em torno do piano, como um pouco como hoje à noite, pedindo músicas, foi super legal. E eu vou ser levado pelo público, mas eu terminei lá de lá afônico quase. Muito obrigado pela sua palavra. Tem alguém que falou que eu tinha uma voz linda. Assim que eu puder, eu vou para o Rio de Janeiro, Yara. Então, a gente tocou Blackbird, a gente tocou Odara, que a gente tocou também Blackbird, só duas, né? Tá vendo? O tempo passa rápido e as músicas devagar. Por isso, não sei se vou ter tempo de tocar, mas então, vou tocar uma autoral agora, vou tocar Se Você Quiser, que é uma música... Eu confesso que é uma das minhas favoritas dele, todas que eu fiz. Eu não sei se você achar a mesma coisa, Rich, mas quando você faz uma música que você gosta bastante dela, você deixa ela um pouco de molho por um tempo e depois você toca ela como se fosse a música de outra pessoa. Ela vira uma coisa que existe por si, né? Ela não é mais a sua música. E as pessoas pedem, assim, ela tem vida própria. Eu acho isso muito legal. Eu vou te contar todos os meus segredos. Eu vou te mostrar tudo que eu sou e quem somos nós. Eu vou te levar para essa dimensão onde só importa nosso prazer e a emoção. Se você quiser se sentir viva, então fecha a porta e esqueça a hora e o celular. Se você quiser, se você quiser, dar é receber. Não vou oferecer coisas que não tenho, mas eu sou sincero, curei com você um belo momento. Você vai me ler e me decifrar. Você vai me ver, você vai saber o adivinhar. Se você quiser se sentir viva, então fecha a porta e esqueça a hora e o celular. Se você quiser, se você quiser, dar e receber. Te espero pra viver com você essa verdade. Te levo pra roubar um pouco de liberdade. Teus olhos nos meus, teus olhos querem recomeçar. Eu não vou contar o nosso segredo, mas eu vou ficar com essa lembrança, com esse tesouro. Não vou prometer, eu não vou jurar, só quero dizer, estarei aqui se me procurar. Se você quiser se sentir viva, então esqueça a hora, isso não importa, é só me ligar. Se você quiser, se você quiser, dar e receber. Merci beaucoup, muito obrigado, gente. Então, estou vendo que, engraçado, essa música corresponde, eu estou vendo a curva de audiência no YouTube, esse é o pico da frequência no YouTube, e aqui no Instagram baixou. Então, ou todo mundo foi para o YouTube...
Ou essa música agrada mais o público do YouTube? Não sei, engraçado. Ver isso ao tempo, em tempo real. É uma coisa muito, muito incrível poder primeiro fazer uma live como se fosse uma televisão ao vivo diretamente para você, para vocês e acabei de receber um pix, muito obrigado e ter o resultado em tempo real, muito melhor que na televisão na época, né? Porque agora você vê em tempo real quem está conectado. Eu vi passar a doutora Mari Correa, seja muito bem-vinda. Eu conheci ela em Campos de Jordão, no Hotel Hort, um hotel que eu super recomendo, maravilhoso, que era o antigo Orotur, que foi reformado, e ela estava fazendo aniversário, se não me engano, lá no durante esse fim de semana do Dia dos Namorados. Muito legal, e adorei conhecer seu trabalho depois. Eu vi que você tem uma história muito interessante como médica. Você juntou a sua arte médica com marketing para poder mais melhor utilizar as mídias sociais. Eu acho super, super interessante, porque mesmo que são ramos diferentes, todos nós usamos a mesma ferramenta de um jeito um pouco diferente, mas eu acho super interessante aprender sobre como alcançar as pessoas, porque muitas vezes eu toco num evento aqui, tem muita gente que fala: ah, mas por que que você não é ainda mundialmente conhecido? Eu falei: pois é, boa pergunta. Mas acho que o segredo primeiro é encontrar as pessoas, né? A ir ao encontro do público. E esse Instagram é a coisa mais mais legal que eu conheci, porque realmente funciona bem, é super natural. Eu detesto o Facebook, por exemplo. Utilizar o Facebook, eu acho que só para ler as mensagens entre a página, o perfil, você não consegue ver nada, é super complicado. É mais complicado que preencher o imposto de renda. É super complicado, mas o Instagram, que bom que eles não estragaram ainda totalmente. Fora o, acho que tem uma coisa absurda, é o feed, não sei se vocês também sentem a mesma coisa. Às vezes você segue uma pessoa que você está interessado, mas de repente aparecem 10 posts dessa pessoa que você tinha um interesse, sim, mas você não queria viver vendo os posts dela, né, o dia inteiro. Então, você acaba deixando de seguir, porque é muita coisa. Não sei porquê, às vezes o algoritmo, ele cisma numa pessoa, acha que você vai querer ver só essa pessoa. É uma coisa que é um pouco chata. Mas, enfim, tem alguém quebrando alguma coisa fora. Tem barulho, estamos ao vivo, né? Então, o imprevisto pode acontecer a qualquer hora. A gente vai virar Domingo Espetacular agora. Muito obrigado pelos aplausos no YouTube. Fico feliz que o som funciona, continua funcionando bem. Então, a gente tem agora... Sabe que era a próxima vez, eu não vou fazer lista assim. Oi, Fabiana, tudo bem? Fabiana Barbosa faz constelações familiares muito legais. Oi, Cleo, tudo bom? Fazer uma lista assim é cruel, porque a gente já tá chegando no final da hora, eu não vou conseguir tudo, tocar tudo. Acho que da próxima vez eu vou fazer pedido música por música. É o primeiro que eu vejo vai ser atendido. Se não, infelizmente, eu já peço desculpas com antecedência, porque eu não vou conseguir tocar tudo, infelizmente, hoje à noite. Mas vamos tocar um pouco mais do Aznavour, porque eu percebi que essa música todo mundo gosta. Eu queria tocar para vocês. Então, eu vou tocar Nous nous reverrons un jour ou l'autre para terminar, mas antes eu queria fazer um pedido. Sans dire un mot, não vou tocar já, porque eu acabei de tocar uma autoral. Vera pediu Hier Encore, então talvez tocou ela no final. A Noite do Meu Bem, ela é um pouco tristinha essa. Você Linda, vamos tocar Você Linda. Essa é uma música muito linda. Ah, My Way. My Way, toquei. Faz tempo que não toquei. Eu vou cantar para vocês My Way. Pronto.
Pronto. Eu vou tocar um golinho de... Tomar um golinho de vinho. Cristiane, tudo bem? Conheci a Cristiane no último show da Madeleine, se não me engano. My way. Em português, meu caminho. Vamos lá. Eu vou só... O bom do teclado, vou passar um truque de músico profissional. Claro que o melhor é saber transpositar qualquer música assim em um segundo, mas às vezes a gente está com a música bem nos dedos e a voz está um pouco cansada. Então o truque é que eu baixo um semitom com o meu teclado, que é digital. Isso é o bom de ter um teclado digital. Então isso me alivia um pouco a voz. So I face the final curtain, my friend, I say it clear, I state my case, of which I'm certain. I've lived the life that's full, I've traveled each and every highway, and I'm all much more than this, I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, and saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew, but through it all, when there was doubt, I eat it up and spit it out. I faced it all and I stood tall and did it more. I've loved and cried, I've had my fill, my share of losing, and now, as tears subside, I find it all so amusing, to think I did all that, and may I say, not in a shy way. Oh no, oh no, not me, I did it my way. For what is a man, what has he got, if not himself, then he has not to say the things he truly feels, and not the words of one who kneels. The record shows I took the blows and did it my way. Me
Merci beaucoup. Oh, Michel, muito obrigado. Eu falei justamente do hotel do seu sobrinho, Fábio, há 5 minutos atrás. Que legal. Muito obrigado. Eu vi chegar mais um Pix, eu agradeço muito. Eu lembro que essa live, ela não tem nenhum patrocínio, ela existe porque vocês frequentam ela. E ela, eu deixo ela aberta para não colocar ninguém fora, né? Tem muita gente que passa por dificuldades durante essa pandemia. Mas tem, da última vez, vocês responderam muito bem. Eu agradeço. Tem pessoas que mandaram o que eles podiam mandar, mas eu, cada contribuição vai direto no meu coração. Então, agradeço muito, porque é verdade que ajuda, mesmo que agora os eventos estão voltando um pouquinho, foi para todo mundo, né? Foi um período muito, muito difícil. E para os músicos, claro que muita gente sofreu, mas para os músicos foi muito, muito difícil. E toda pessoa que também está em torno dos eventos. Eu consigo até fazer live em cada domingo, mas tem um técnico de som. Como que ele vai fazer? Ele vai ajudar alguém a fazer uma live, alguma coisa, mas o carregador, o cara que monta, é super difícil, né? Foi muito difícil. Muito obrigado, Cristiane. É só usar o meu número de telefone que está aqui embaixo, que é meu Pix. E também vocês podem usar esse telefone para me mandar mensagem no WhatsApp, o mesmo número. E mensagem para me contratar, assim que a minha banda, para eventos, para todo tipo de evento a gente faz, evento corporativo, casamento, batizado, aniversário. Ontem foi um casamento, um aniversário. E eu estou super feliz em participar desses momentos, né? É muito honrado pelas indicações, cada um indica um para o outro. Ontem, por exemplo, estava num evento e o dono da casa que estava emprestando a casa gostou, já me contratou para o Natal. Então, aviso que meu Natal já está reservado este ano. E é super legal ver que eu participo desses momentos muito importantes. Tem pessoas que me falavam, você vai fazer todos os eventos da minha família. A Fernanda me falou isso muito gentilmente, que eu fiz as bodas, o noivado, o casamento das filhas dela, ela quer que eu faça da outra filha, e depois os batizados, se Deus quiser, eu cantarei no casamento dos filhos também, dos netos, né? Vai ser muito legal. Enfim, a gente já está chegando no final dessa live. A gente já está quase numa hora. A gente vai talvez tocar uma última música, mas agora eu queria aproveitar um pouco para falar com vocês. Talvez eu vou pegar alguém no vídeo, né, para conversar. Eu queria saber um pouco, já que a gente está encerrando essa temporada de lives, o que vocês gostaram, o que vocês não gostaram também, isso é super útil. Me falem, por favor, se alguém quiser comentar aqui. Eu estou super curioso em saber o que vocês mais gostaram também, o que vocês gostariam de ver nessa live quando ela voltar, sugestões, enfim. E também, se vocês querem contar qualquer coisa, que é um prazer conversar um pouco, não hesitem em me falar. Obrigado. Ah, muito obrigado, Silvia. Mas sabe que eu não estava tão à vontade assim no início para fazer live, mas vai indo. A melhor coisa é que fazendo a gente aprende, né? Obrigado, Juju. E é verdade que eu estou gostando cada vez mais interagir com vocês, entrar no ar. Eu confesso, por exemplo, que hoje, domingo, eu estava com a minha filha e a minha esposa assistindo um filme, a gente estava... Sabe, no modo domingão, eu estava bem, bem cansado, mas eu pensei, não, eu me devo ao meu público, me devo terminar antes de viajar, eu marquei esse encontro com vocês. Então, tomei banho, tomei um café para acordar. Eu não me arrependo, porque eu estou super feliz em sempre encontrar vocês. E que nem receber pessoas na casa, né? Dá trabalho, tem que arrumar a casa, tem que se arrumar, perfumar, mas a gente gosta, porque vale a pena. Super legal vocês ver que vocês aparecem. Então, eu estou super feliz.
Muito obrigado, Márcia. Obrigado pelos votos de boa viagem. Ah, muito obrigado, Flávia. Mas, enfim, não hesitem se você... Obrigado, Betinho. Betinho, a gente vai se ver na quinta, se Deus quiser, né? Para fazer nosso último poker antes de eu viajar. Obrigado, Paula. Ah, obrigado, Thaís. Célia, muito obrigado. Clarence, eu te agradeço muito, Clarence, pela gentileza de ter me feito, me fazer encontrar essas pessoas super legais no Rio. Espero que role um show em breve. Tinha uma delas que falou que até essa semana queria me contratar, talvez para fazer uma coisa essa semana. Vamos ver. Oi, Ricardo, tudo bem? Ah, eu que agradeço muito. Vamos cantar, então, uma última música, já que vocês gostaram de tudo, estou super surpreso, mas super feliz. Alguém quer que eu toque Paula? Então eu vou tocar Paula, porque eu vou compartilhar alguma coisa para vocês. Hoje é nosso aniversário de 12 anos de casados. Então eu vou, acho que... Eu ia tocar Paula, no, mas eu queria ver se tinha outro pedido antes, mas eu acho que Paula... Já que está na hora, vamos terminar com a Paula. É, inclusive, é a minha primeira música em português. Então, estou super feliz. Desculpe, Ravel, não vou cantar a última em francês, mas eu acho que a Paula merece a homenagem máxima. Não, Fabiana, eu vou só visitar a minha família. Vou passar o mês de julho na França, uma boa parte na Provence. Mas depois eu volto com tudo. Inclusive, voltando, já tem um evento marcado. Então, eu vou... eu vou voltar bem feliz. Vamos tocar Paula. Eu vou tirar esse negócio feio que está tirando a visão do teclado. Agora vocês podem ver o teclado melhor. Que eu sei que muita gente reclama que quer ver o... quer ver as minhas mãos quando eu toco. Eu ia desistir de amar mais alguém. Não estava bem, lutava pra não cair. Mas apareceu o teu sorriso. E de repente eu soube que eu sou a Maria, você, Paula. Não dá pra viver sem você, Paula. Desde o primeiro dia, Paula, teu olhar é uma promessa, Paula, de amor para sempre. Não sabia mais compor, não queria mais tocar. Você me deu amor e força pra continuar. Hoje quero cantar, olhando pra você e a pureza do teu olhar. Para te dizer, Paula, não dá pra viver sem você, Paula. Desde o primeiro dia, Paula, teu olhar é uma promessa, Paula, de amor para sempre. Não dá pra esquecer o dia que te encontrei, mas tu, você aparecer pra num instante eu saber que era você. Eu pensei, Paula, não dá pra viver sem você, Paula. Desde o primeiro dia, Paula, teu olhar é uma promessa, Paula, de amor para sempre. Eu não sabia falar a língua de Camões, mas quem sabe amar não precisa de traduções. Já que virei brazuca, eu tentei escrever tudo que sinto por você dentro dessa música, Paula. Não dá pra viver sem você, Paula. Desde o primeiro dia, Paula, teu olhar é uma promessa, Paula, de amor pra sempre.
pra sempre. Pra sempre. Merci beaucoup. Eu agradeço muito pelos pics, pela presença ao longo de toda essa temporada, desde o início da pandemia. Eu vou fazer talvez algumas lives a capela da Provence. Talvez não terei piano, vai ser mais complicado, mas eu farei live para conversar um pouco com vocês. Talvez mais curtinhas, né? Eu vou postar vídeos. Da última vez eu tinha feito muitos vídeos a capela, eu sei que muita gente gostou. Então, vai ser. Eu vou ficar em contato com vocês. Eu vou estar finalizando também muitas músicas. Vou ter tempo de preparar o lançamento das novas, como se você quiser. Então, sim, eu vou fazer, Paula. Vou fazer, sim. Bom, vamos ver se a gente tem alguma pessoa na escuta aqui. Vamos ver. Tem. Parole, parole. Ah, não, isso são perguntas. Parole, parole, se dá, hoje não vai dar tempo de cantar, infelizmente. Mas eu te agradeço pela presença. Ah, não, é aqui os vídeos. A Adri e a Vandi. Acho que a Vandi está no primeiro analista, vamos ver. Vamos. Ih, está caindo o telefone. Eu mexi e agora está caindo. Vamos lá. Será que funciona? Vamos ver se dá para fazer. Alô? As pessoas no YouTube, né, não vão conseguir ouvir o que a pessoa fala. Esse é o problema. Mas não, de qualquer forma, não funcionou. Não funcionou a ligação. Enfim, eu acho que a gente vai parar por aqui. Próxima etapa é conseguir fazer interação no YouTube e no Instagram, para todo mundo poder ouvir. Um beijo, muito obrigado. Se vocês querem marcar um evento, uma live, alguma coisa, não hesitem em fazer isso agora, porque a agenda de agosto, setembro, como eu falei, Natal já está reservado. Então não hesitem em me mandar agora um WhatsApp, um direct, que vai ser um prazer atendê-los. Um beijo. Ah, tem alguém que mandou um pedido. Então, mais uma pessoa. Eu estou tentando. Não, não funciona. Desculpe, gente, não funciona. Mas a gente se vê em breve. Eu ficarei em contato por aqui, por Instagram. No YouTube não vai ter por um tempinho, mas no Instagram eu vou ficar em contato com vocês. Um beijo, boa noite, boa semana. E para todos que acabaram de fazer aniversário, o aniversário de casamento, muito amor, muita saúde. Sejam felizes, aproveitem a vida a cada segundo. Um beijo.